better cake or warm. But in this way, I'm a dream to die by light of day. Gonna hold up high the sky and say, only I own it. Festa maravilhosa. Queria pedir atenção aqui de todos os convidados presentes e pedir um favor para todos vocês, para que a gente fique de pé para receber o mais novo casal da sociedade pernambucana, senhoras e senhores, recebam eles, Letícia e Alan. Barulho, eu quero muitas palmas, senhoras e senhores, muito barulho para eles. Palmas, muitas palmas. Meus queridos, eu quero bagunçar essa festa, pessoal. Parabéns, parabéns. E aí, passa por aqui na música, na balsa. Aqui com eles.
viver esse momento único com eles. Sintam-se à vontade. Desculpa a brincadeira aí, mas uma salva de palmas para o casal, senhoras e senhores. O marido agora ficou vermelho, rosa. Ele tem um buraco para esconder agora. Totalmente a concentração mesmo, então me perdoe. Mas retomando aí, eu agradeço mais uma vez a presença de cada um. Esse casamento foi muito esperado, foi muito planejado, os meninos sabem. E eu agradeço a você, Edson, a você, Soares, Adelaide, que estão com a gente desde lá, 2017. Muito obrigada. Se eu esquecer alguém, por favor, me perdoe. É que eu desconcentrei. Mas agradeço imensamente a vocês. Sem dúvida, vocês tiveram um papel fundamental para que a gente conseguisse concretizar esse sonho da forma como está sendo concretizado. Agradeço aos nossos pais, né? Minha sogra, meu sogro, os meus pais, o meu pai, que eu reitero a dedicação dele integral a mim, a minha irmã, a minha mãe. Se não fosse o Senhor, todo o seu esforço, todas as suas noites mal dormidas, os calos na mão, suor, lágrimas, eu não estaria aqui. Eu não estaria, não teria realizado metade das coisas que eu realizei na minha vida. Eu serei eternamente grata ao Senhor. Alan é o meu esposo agora, mas o primeiro homem que me apaixonei e sempre busquei uma pessoa igual, sempre foi o Senhor. O Senhor é o meu exemplo de homem. E por isso que eu escolhi Alan, porque ele tem tantas qualidades iguais ao meu pai, a minha referência. E as nossas mães, porque tem a minha mãe, mas tem a minha outra mãe ali do lado, que sempre estiveram ao nosso lado. Eu sou eternamente grata a vocês também. Eu reconheço cada esforço de vocês para que a gente chegasse aqui. Reconheço todas as agonias que minha mãe passou, sempre me ajudando, sempre dizendo que ia dar certo, sempre me educando, sempre se doando. Cada um dos meus pais se doou integralmente, de uma forma que eu admiro e eu espero um dia fazer com os meus filhos. Vocês são um exemplo de doação. Os tios também. Toda a minha família, eu sou muito grata por todos vocês. Agora a minha nova família também. Sou muito grata a vocês por poder contar com vocês. Estou muito feliz pela presença de cada um. Amo vocês de todo o coração. É muito bom ter pessoas com tantas qualidades, com tanto amor ao meu redor. Eu sou muito grata aos amigos, aos nossos parentes, testemunhas. Minha amiga Sibeli, minha amiga Vitória. Sou muito grata a vocês. Cadê os outros padrinhos também? Muito obrigada. É só o que tenho mesmo a falar. Agradecer a todos vocês.
pedir que Deus abençoe cada um grandemente. É o que eu desejo a vocês. Muita felicidade, muita paz, muita união. E que a felicidade que a gente esteja sentindo hoje, cada um perpetue nas suas casas. E Deus os abençoe. E é isso. Muito obrigada. Eu convido a todos, por favor, que quiserem entrar fotos com a gente, por favor, venham, chamem, podem falar com a gente, sintam-se à vontade, por favor. Marinho, tem que falar também, sim. Ele vai quebrar essa aqui no desejo, eu tô certo. Rapaz, não tem muito dinheiro. Dá. Eu faço todas as minhas palavras e assim, eu agradeço a todos e espero que... Vocês que estão aqui são amigos e família, né? E eu quero que vocês aproveitem a festa. Marido, eu sei que você é tímido, né? Na nossa reunião eu percebi isso. Posso, por favor, aqui no meio de todos os convidados, aquele beijo bem apaixonado. Letícia, eu quero nomes. Eu trabalho com nomes. É, e aí? Quero nomes. Não chama isso não, mulher. O calhado é meio pesado. Eita, irmã também tá encalhada, né? Quem tá irmão daí, o namorado? Que nome é? Laís, tu tem quantos anos já de relacionamento? E tu quer um casal ainda? Ah, é? Tem que juntar, é? Deu biscoito, né, meu? Tô ligado. Bela solteiras! Vem se embora! Giovana? Ei, é tua irmã, né? Tá empolgadíssima. Deixa você brincalhada aí. Preparadas! Essa é a nossa vez. Thank you.
Cadê Chico? Eita! Sofrinha com o maior. Do mel, né? Não mexe em nada, mano. Olha como é que interior. Tem alguém no interior aqui. Gravata. Caruaru. Belo Jardim. Olha, já tem interior não, mulher. Bora, barulho. Sem mirar ninguém. Primeira dama. Posso fazer um resenha aqui com seu marido? Pode, né? Licença, licença. Vai pra trás. Todo mundo atrás do marido. Vai, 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 vai. Todo meu marido já me passou, mas é um pouco bem massa aí, vai. Vai, meu marido, joga pra cima. Tem que deixar inteiro. Pois, resista. Valdir, calma, Valdir. Valdir tá malhando todo dia lá na companhia atlética, o bicho tá com a força da Babilônia. Ei, calma. Já que vocês são do interior, tem uma turma aí, daqui de Pernambuco, né? Eu acho que vocês vão conhecer essa música. Faz até o poder da cantora. Volta aí. Eu posso fazer o que quero. Eu posso fazer o que quero.
Yeah.